Boa noite, pessoal. Esta é a cozinha de casa, a maioria de vocês já conhece. E hoje nós vamos aproveitar aqui a noite. Eu gosto de fazer as coisas de noite para mostrar para vocês o funcionamento das pistolas de ar comprimido. Essas pistolas de ar comprimido que atiram bolinha de aço de 4,5 milímetros, tem carregadores que dão até 20 tiros, tá? Esta aqui dá 15 tiros ou 18 tiros mais ou menos, e esta aqui é uma pistolinha que está virando a minha pistolinha xodó, que hoje eu quero mostrar para vocês. Ela funciona com ar comprimido de CO2. O CO2, ele vem aqui nessas ampolas. Funciona com esfera, atira esferas de aço, né? A pistolinha que está ficando a minha xodó é essa Red Alert aqui. Ela tem muita força. Eu queria uma pistola que tivesse bastante força, porque eu desisti de comprar arma de fogo, tá? E essa daqui eu tinha comprado anteriormente, já há algum tempo atrás, mas como eu não entendia nada de pistola de ar, o que eles chamam de air gun, eu acabei comprando uma mais fraca, tá? Então eu acabei não gostando muito, embora ela tenha um desenho que eu aprecio bastante. Nessa primeira parte aqui eu vou mostrar como funciona. Ah, essa aqui é a fuderosa. A fuderosa vocês já conhecem, né? Já viram ela em ação, já viram do que ela é capaz de fazer. É uma tremenda de uma carabina de... um rifle, né? É um rifle, chamado de rifle. Um rifle de pressão. E que serve para caçar coelho, caçar rato, caçar praga nos Estados Unidos, tá? Ela é norte-americana. É uma carabina Crossman, marca Crossman, de chumbinho. O que nós vamos mostrar aqui é a pistola que atira bolinhas de aço. Bolinhas de aço de 4,5 milímetros, tá? Porém, não deixa de ser perigosa. É muito forte. Essa pistolinha aqui, vocês vão ver, ela é muito forte. Nós vamos quebrar umas coisas aqui no quintal. Então, ela tem que ser manuseada com cuidado, tá? É esse o vídeo de hoje. Segunda parte. Em primeiro lugar, nunca se deve lidar com uma air gun sem um óculos de segurança. Isso porque essas bolinhas ricocheteiam. É um tiro muito forte e as bolinhas ricocheteiam. Nós vamos falar sobre a velocidade. Isso é importante para quem vai comprar. Esta aqui, esta maior aqui, ela tem 300, tá vendo ali, ó, 312 FPS. Eu nem sabia o que era FPS. Depois que eu fiquei sabendo que era feet per second, ou seja, pés por segundo. Ela atira 312 pés por segundo, que em português seria 95 metros por segundo. Então essa é uma medida de energia para você ter uma ideia do que você vai comprar. Para mim ela se revelou fraca. Não que ela seja fraca, mas o que eu queria era uma mais forte, e eu fui pesquisar. Pesquisei no site da Falcon Armas e encontrei essa daqui. A menorzinha, ela dá 20 tiros e mais de 131 metros por segundo é a velocidade dela. Deixa eu ver onde é que fala aqui a medida, que ele é a medida. Tá vendo? 430 feet per second. Tá vendo? Então aquela outra dá 300 e pouco, essa aqui dá 430. Olha só a força dela, a diferença. A carabina dá uns 800, 900 FPS de força. Então trata-se de armas que, apesar de ser arma, digamos assim, entre aspas, de brinquedo, não é arma de brinquedo. Elas são muito perigosas
e jamais devem ser apontadas para alguém, mesmo que esteja descarregada. E esse tipo de advertência vem em todos os manuais. Não aponte esta arma para ninguém, nem fique com o dedo no gatilho, mesmo com a arma descarregada, porque muitas vezes o engano vem aí. Você acha que ela está descarregada e de repente colocou um chumbinho ou uma bolinha de aço, não está sabendo, e aí de repente você vira a arma para alguém e atira, pode causar um dano muito sério e inclusive, conforme ferimento, pode levar à morte. Bom, vamos tentar mostrar então aqui para vocês da melhor forma possível. Essa daqui é uma arma, ela imita a Taurus. Essa arma aqui eu comprei, estava lá escrito, ela tem Blaubeck. Eu falei, pô, mas que diabo, o que é Blaubeck? Eu não sabia o que era. Blaubeck é o recuo. Ela imita a arma, ela imita muito bem a arma, ela imita muito bem a arma original, tá? Por isso que ela tem o blowback. Blowback é o recuo dela. Ela recua quando você atira. Ela dá o recuo e carrega. E carrega a arma. Eu achando isso muito bacana, cometi o meu primeiro erro. Comprei a arma com blowback. A arma com blowback, a arma com recuo, ela consome mais gás carbônico. Portanto, ela acaba dando 50 tiros. Sendo que a outra pequenininha, que aí depois da segunda vez eu peguei as manhas, a pequenininha não tem blowback, tá vendo? Ela não tem recuo. Como ela não tem recuo, ela aproveita melhor o gás carbônico, ela acaba dando 85 tiros, tá? Com uma ampola de gás. Então aí que é o tchan, vocês precisam saber disso para não comprar coisa errada. Por isso que eu já estou dando a dica aqui, tá? Com os meus erros, eu dando a dica para vocês acertarem. Então vamos lá. Como é que funciona? Ela tem um pente, que hoje em dia o pessoal chama de magazine, né? No meu tempo era pente. Pente de balas. Ela tem aqui um magazine onde cabem, onde você introduz. Você introduz a bolinha. Então você faz isso aqui. Introduz a bolinha. Dá para introduzir aqui, se eu não me engano, acho que até 18 bolinhas você introduz por aqui, certo? Feito isso, você tem que colocar. Você pega o cilindro de gás, coloca aqui, vem com a tampinha. Coloca a tampinha. Coloca a tampinha e rosqueia. Você vai rosquear e depois você dá um aperto com esta chave aqui. Você vai dar um aperto com essa chave. Vai dar um aperto nela. Eu não vou fazer aqui, mas eu só vou fazer na outra para mostrar. Vai dar um aperto nela e ela vai fazer tsh. Quando fazer tsh, é porque liberou o gás. Tá? Liberou o gás. Aí você vai colocar o magazine na câmera, né? E vai puxar o blowback. Feito isso, você armou ela. Eu não vou atirar, porque, bom, primeiro que a bolinha não vai sair, porque eu não injetei gás, tá? Mas esse é o funcionamento do airgun. Bom, então agora eu vou mostrar para vocês a pistolinha que está virando o meu xodó. Por quê? Porque, olha, ela quase cabe na palma da mão. É mais leve. E com um cilindro de CO2, ela dá 85 tiros. Aproveita bastante esse ar comprimido. Porque não tem o tal do blowback, o tal do recuo, tá vendo? Ela não recua, como normalmente as pistolas recuam.
Ela não necessita de recuo. Olha lá, vamos dar um tiro ali, ó. Tá? Nem o cão mexe. Então, como não precisa de gás para empurrar o recuo e nem o cão, ela economiza o gás carbono. O pente dela é menorzinho e funciona da mesma forma. Você vem aqui, baixa aqui com o dedão e soltou as bolinhas. E coloca a bolinha ali, ó. Coloca a bolinha. Você pode recuar até o final aqui, ó. Neste caso aqui. E ela tem uma travinha aqui, ó. Tem uma travinha aqui. Aí você solta a travinha, a mola empurra de novo a bolinha. Não subestimar essa pistolinha. Essa danada aqui, sabe como é que é? Toda baixinha é invocada. Ela é muito forte. Segundo o manual do fabricante, você tem que tomar cuidado. Quando você for atirar, você tem que ver o que tem atrás do alvo. Porque essa bolinha pode chegar a 200 metros de distância. Gente, 200 metros são 2 quarteirões. Aliás, 205 metros. São 2 quarteirões mais 5 metros. Se estiver passando um automóvel, você pode acertar a lataria do automóvel, riscar. Você não vai fazer uma coisa muito grave, mas vai acertar. Então vocês veem que a força dela é grande. E quando a gente utiliza pistola, você utiliza de mais ou menos 6, 7, né, metros, né, 8 metros. Porque o revólver, ele não tem aquela precisão da carabina. A carabina, sim, você dá um tiro para alcançar aí 50, 100 metros, né? 20 metros, 30. O revólver não, o revólver você tem que se aproximar. É uma arma de defesa. Então, vocês calculem uma bolinha que pode chegar a 200 metros de distância e você dispara 7, 8 metros, o estrago que vai fazer. Então, nós vamos mostrar esse estrago amanhã de manhã no quintal. Quando amanhecer o dia, nós vamos lá para o quintal e vamos dar tiro com esta pistolinha em várias coisas para vocês se divertirem aí, tá? E nós aqui também. Então é isso daí. Como é que funciona a Red Alert? A marca dela é Red Alert, né? Alerta vermelho, né? A bicha é perigosa, tá? Ela tem 430 FPS, feet per second, é a velocidade dela, ou 131 metros por segundo, né? É fuderosinha. Ela funciona da mesma forma, tem o pente, ou melhor, chamam de magazine, né? O magazine você coloca aqui. Você coloca o magazine aqui. E aqui vai o cilindro de CO2. Você fecha isso aqui. Ela vem com essa chave para você fechar. E você fecha, e você aperta até ouvir o tsh do CO2, tá? Do gás carbônico. Nós vamos fazer isso aqui amanhã, porque é amanhã que nós vamos utilizar o gás carbônico, é amanhã que nós vamos dar uns tiros. Então você aperta aqui até fazer tsh, e daí quer dizer que você já injetou o gás carbônico. Aí ela já está com o magazine, né? O magazine aqui também, se você apertar aqui, ele desliza para fora. Está escapando bolinha, não devia escapar bolinha não, hein? Mas está escapou essa bolinha. Depois eu vou preciso ver o que é. Então aqui desliza o magazine. E ela também tem uma trava de gatilho. Todas essas armas têm trava de gatilho. No caso dessa daqui, empurra para frente e puxa para baixo. Aí você pode fazer isso, tá vendo? Olha lá, ó. Ela não dispara. Então é a segurança da arma. E a gente sempre tem que estar atento a isso daqui. Mesmo assim, jamais, jamais apontar essa arma para alguém ou para algum animal, tá? Porque você pode se esquecer que tem ela, que ela está armada. Às vezes você vai atender um telefone, vai tomar um café, volta, esquece como é que está a arma.
aponta para um animal, para o seu cachorro, você pode feri-lo violentamente, tá? Porque com essa arma, é uma arma de brinquedo, entre aspas, é arma de esporte, tiro ao alvo, mas tem o seu perigo, sim. Então, uma vez... E outra coisa, não pode ser manuseado por menor de 18 anos. Não pode ser manuseado por menor de 18 anos. E quando você quiser transportá-la, por exemplo, às vezes eu viajo, né? Viajo até Ubatuba, digamos que eu queira levar a pistolinha. Ela tem que ir dentro da maletinha dela, dentro da caixinha dela, e com a nota fiscal. Porque se tiver um porta-luva, o guarda mandar abrir o porta-luva e pegar isso daqui, você tem a nota fiscal, né? Porque você vai dizer e explicar que você está transportando a arma, tá bom? E ela também não pode ser exposta, por exemplo, para vizinho, né? Você, às vezes você está em casa, dentro de casa, que nem eu tenho a varanda daqui, chegar na varanda e começar a dar tiro para a vizinhança ver. Essa exposição também é infração, você não deve fazer. Essas armas aqui não podem ser expostas em público, tá? Porque confunde a vizinhança e pode causar algum problema, tá? Problema sim, eles vão chamar a polícia, a polícia vai querer, ah, tudo bem, você tem a nota fiscal, tudo. Mas se você pegar, portar essas armas na rua, sair aí com uma carabina na rua, você vai ter que responder, você vai ter problema, tá? A lei não permite a exposição, é essa palavra que eu queria dizer. Ela não permite a exposição dessas armas assim, aleatoriamente, para você dar uma de valente, não. Você se ferra, tá? Se ferra. Então é isso aí. Até amanhã. Amanhã nós vamos mostrar para vocês, então, vamos dar uns tiros aqui com essa pistola somente. Essa aqui a outra eu não vou usar, não. Vou usar somente essa daqui, porque essa daqui, ela me deixou impressionado, tá? Eu quebrei outro dia uma garrafa com ela e eu falei, putz grila, meu. Gostei mesmo, tá virando a minha pistola xodozinha, tá? Então é isso aí, minha gente. Até amanhã, se Deus quiser.